Bom dia, gente. Rapaz, eu queria informação. Diz que a Caixa Americana teve um rombo de bilhões e bilhões. Agora, no final do ano, janeiro, após a posse do Lula, eu gostaria de saber, e o presidente brasileiro tem nada a ver com a Caixa Americana? Tem nada a ver com esse rombo de bilhões da Caixa Americana? Era isso que eu queria saber. O que é que tem a ver Lula com a Caixa Americana, hein? O que é que tem a ver o Brasil com a Caixa Americana? Tem nada a ver esse rombo de bilhões e bilhões da Caixa Americana. Aí estão falando, foi a posse, Lula tomar posse, que a Caixa Americana teve um rombo de bilhões e bilhões. E tem nada a ver, tem. Eu gostaria de saber se algum especialista, algum investidor informa aí para mim. Eu gostaria de saber. Se vocês sabem, informa para o Lambu Santana. Se tem nada a ver uma coisa com a outra. Lula não faz nem 30 dias que tomou posse. Como é que Lula é responsável pelo rombo da Caixa Americana de bilhões e bilhões? Eu não entendo mais nada. Esse povo fala uma coisa, outro fala outra e deixa a gente totalmente fora do ar. Valeu, gente. Tchau. Um abraço, amigo Lambu Santana aqui do Paraná. Dá um like aí, ativa o sininho. Se inscreve no canal para receber mais informação do rombo da Caixa Americana, que o governo brasileiro não tem nada a ver com isso. Estamos juntos. Uai, seu app de vídeos curtos.